Semana passada nós te apresentamos o Pedacinho do Céu, lugar onde iremos acampar. Mas quem estará conosco? Vem você também. Eu estou muito feliz em poder desde já estar participando desse momento tão especial. E quem mais? Você se comunica com o seu Deus e o seu Deus vai se comunicar com você. E assim a gente faz a religião. Da palavra religare, sabe? Ligar novamente o ser humano e a pessoa de Deus. Fique ligado nas próximas edições. Inscrições? Procure a direção jovem de sua igreja.